Salve, salve, galera do YouTube! Sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal. O vídeo de hoje é sobre o cartão de crédito Buscapé. Você quer fazer parte das primeiras pessoas a conseguir um novo cartão de crédito em parceria com o Banco Pan? Adiantamos que o cartão Buscapé tem 2% de cashback e anuidade livre. O cartão é de bandeira Mastercard e Valiant Gold e já começou a ser liberado pelo Buscapé. E o melhor, está muito fácil de ser aprovado. A seguir, veja todos os benefícios e descubra como ter o seu cartão hoje mesmo. Mas antes de continuar, aproveite esse momento para curtir e compartilhar esse vídeo com seus amigos. E se ainda não é inscrito, por favor, se inscreva para ajudar nossa comunidade a crescer. E não deixe de ativar o sininho das notificações, pois assim você será avisado quando tiver vídeo novo no canal. Então, pessoas, o Buscapé é muito mais que um assistente para te ajudar a fazer compras inteligentes. Além de ser um buscador de melhores preços, ele também é centro comercial online. Agora, em parceria com o Banco Pan, a empresa oferece um cartão especialmente para aumentar seu poder de compra e ainda por cima garantir o melhor preço possível. De antemão, a garantia de menor preço do Buscapé é o grande diferencial desse cartão de crédito. Em seguida, vamos te explicar como você pode ficar tranquilo com esses benefícios. Olha só como isso funciona. Sempre que você comprar no site Buscapé com seu novo cartão, terá reembolso da diferença, caso o mesmo produto baixe de preço dentro de 10 dias. Além disso, o cartão de crédito Buscapé tem até 2% de cashback, então, com a garantia de menor preço, você tem a certeza que a promessa de dinheiro de volta não vai fazer os produtos ficarem mais caros. O cartão Buscapé oferece vários benefícios interessantes, tá, gente? Mas antes de mais nada, você não precisa pagar nenhuma taxa para ter o seu cartão, porque ele tem anuidade grátis, mesmo sendo um cartão com cobertura internacional. Ademais, você precisa saber dos seguintes benefícios. Seu cartão Buscapé é Mastercard com categoria Gold, ou seja, tem vantagens da própria bandeira, como proteção de preço, garantia estendida e compra protegida. Já chega com tecnologia de pagamento por aproximação e tem cashback acumulativo. Muito bom, né, gente? Então, o cartão Buscapé serve principalmente para facilitar na hora de receber seu cashback e acumular ainda mais dinheiro de volta. Acima de tudo, as compras comuns valem 1% de cashback, mas sempre que você comprar no site Buscapé, vai ganhar até 1% a mais de acordo com o valor das suas compras. Portanto, se você der preferência para compras no site, vai conseguir acumular mais grana na sua carteira digital, afinal, serão até 2% de cashback. Ou seja, além de garantir o menor preço, os clientes do cartão ainda conseguem economizar comprando. Muito bom, né, gente? Então, ficou interessado em ter esse cartão? A novidade é que ele já saiu do estágio beta, tá bom, gente? Você já pode solicitar ele tranquilamente pelo site e aí dentro de poucos minutos você já tem a resposta se foi aprovado ou não, tá bom? Primeiramente, você vai acessar a página do cartão Buscapé e tocar na opção Quero o cartão Buscapé. Nessa etapa vai aparecer um pequeno formulário para você preencher com suas informações. E agora que você também pode e deve ler os termos de uso do site do Banco Pan, além da política de privacidade. Em seguida, marca a caixinha de que leu e aceita os termos para seguir com a solicitação. Por fim, as próximas informações vão chegar em seu e-mail. Depois que você fizer esse processo, fique de olho na sua caixa de entrada. É por lá que você vai receber as próximas instruções para receber o seu cartão, ok? Assim que estiver aprovado, você vai poder começar a aproveitar todos os benefícios que conheceu sobre o cartão. Muito bom, né, gente? Aqui na descrição do vídeo, vou deixar o link que vai te direcionar direto para o site oficial do cartão Buscapé. Lá você poderá tirar todas as suas dúvidas e em seguida pedir o seu tranquilamente aí pela internet, ok? Então, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês. Agradeço por terem assistido esse vídeo até o final. Peço que, por gentileza, curtam, compartilhem com seus amigos e, se possível, se inscrevam no nosso canal, ok? Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.